pedana, porque ontem era dia de dupla expulsão e o Cláudio também saiu. Ora bem. Tranquilo, puto. Fica bem. Não sabes. É? Se calhar sou eu a sair. Ah, sei lá, me pareceu isso. Sabe o quê? É que o Cláudio esteve na casa dos segredos 3, está à espera de tudo, não é? Pois, Teresa. Mas, Ricardo, há mesmo ter que se despedir do Cláudio. Ah, puto, força. Continua, mãe. Comenta aí que o jogo. Vamos. Isto porquê? Espera aí, Cláudio, espera aí. Isto porquê? Ricardo vai ter que se despedir porque vai... voltar à casa. Cláudio, é. Venha ter com a sua namorada, venha. Muito sério, és igual a eu. Eu irei conhecer. Sou excelente. Aí vem o Cláudio. Tu não conheces, Cláudio. Eu não conheço, não. Eu não estava cá. Seja bem-vindo. Pois é, meu. Pois, menino Cláudio, acha que sai porquê? Para estar com o meu amor. Acha até que os vossos fãs, desta vez, votaram no Cláudio para que o Cláudio saísse? Acho e agradeço por isso. Eles sabem perfeitamente o que eu queria. Eles conhecem-me mais que ninguém, sem ser a Jéssica. Por isso eles fizeram a escolha correta. Mas se a Jéssica, no dia em que você reentrou na casa e tivesse dado aquele beijo de despedida, o seu comportamento teria sido diferente? Porque você apagou-se completamente ao longo desta semana. Mas você até tinha medo de respirar? Que ela pudesse verdade, ter alguma coisa do eu seu respirar? Si, se ela se tivesse despedido de si com o beijo... Teria mais força, sim. Teria? Então teria vamos força. Só lá relembrar esse momento, para depois conversarmos aqui. Eu quero ver... Quem também vai regressar à casa é... o Cláudio. Eu quero ver. Esta atitude da Jéssica tem a ver com o quê? Porque parece-me que desde cedo ficou assente entre vocês os dois que a Jéssica não entraria neste desafio total. Sim, a partir do momento que entre vocês os dois havia a forte hipótese que você entraria, não é? Sim, a partir do momento que nos disseram que nós poderíamos voltar à casa e era o desafio final, obviamente que não era para uma casa tranquila. Então tinha que haver, era destruições de casais ou criações de casais. Pois faz algum sentido. Obviamente que eu e a Jéssica não poderíamos entrar. Mas vocês combinaram que se um de vocês fosse escolhido para entrar, não entraria? Houve alguma combinação antes da gala? Nós não queríamos entrar. Ah. Mas uma coisa é certa, eu não podia dizer não, porque é um contrato. E se eu fui lá para casa... Mas a Jéssica disse que iria dizer não. Sim, a Jéssica ia dizer não, porque também não... Não queria mesmo, se calhar não tinha força suficiente. Você estava a dizer que sim, não queria, mas era capaz de ter ali sim, porque também uma secreta queria... esperança de que se fosse escolhido, pois, entraria, exato. Não é? Mas era também de uma forma mostrar às pessoas que ainda tenho mais força e não era agora esta entrada que ia abalar a relação mas que tenho com a Jéssica. Não mostrou força nenhuma, tem noção disso? Não, mostrei simplesmente que entre mim e Alexandre não existe nada. Era para isso que eu queria. Sim, e mostrou que o vosso amor, tanto entre você e a Jéssica, é inabalável, portanto. Exatamente, era mesmo isso que eu queria. Mas ontem a Jéssica, por exemplo, dizia que o Cláudio não tem que se anular. Cada um tem que fazer as coisas exato, de cada exato. Um. E uma vez que entrou, porquê é que se anulou? Era com medo do que a Jéssica... Não. Com um olhar seu para a Alexandra não, pudesse não. melindrar a Jéssica? Se calhar as câmaras não estavam concentradas em mim. Porque não me anulei. A Teresa disse que não falei muito, não, mas dei bem com o Marco, estive nas brincadeiras com o Marco, com o Carlo, com e o Carlos, dei-me bem com a Fanny, com a Alexandra, ignorei-a os primeiros 3, 4 dias, ignorei-me completo.
Ela, acho que ouvi dizer que até ela foi chorar para o confessionário. Mas ela deixou-se. Ignorou por vontade própria ou ignorou porque sabia que a Jéssica não queria que olhasse para ela sequer? Ambas. Ambas mesmo. Porque sabia que a Alexandra foi uma pessoa que fez muito mal à Jéssica. Apesar de me ter dado bem com a Alexandra, a partir do momento que eu saio da casa e vejo que muitas das vezes que a Jéssica ia abaixo era por causa dela. Então eu faço tudo pela Jéssica. Ah, porque a leitura que você faz da Alexandra hoje é diferente, certamente, depois daquilo que já viu. Exato. Nós lá em casa temos outra percepção. Claro. Por isso, a partir do momento em que vejo que uma pessoa faz mal à pessoa que eu amo, claro, então farei de tudo para... Então a vontade é só casar agora. É, mas ainda não está estipulada a data. Sim, mas eu ontem vi o de rastos ali, joelho no palco, a pedi-lhe em casamento. E gostou, até tremi. Se eu gostei? Até tremi. Não, gostou. Gostou. Ah, gostei imenso. Ah, eu pelo-me por uma história de amor. Oh, pai, eu como não vivo a falar. Ah, eu adorei. Eu pelo-me por uma história de amor. Quero ir ao casamento. Vamos lá. Já que é o meu. Calma, estás aqui, mano. Gastaram dinheiro para ir para aqui, então. Gastaram dinheiro? Já fizeram despesa? Outra vez, não é? Então, são os seus amigos que acompanham. Ô, seu Cláudio, quem é isto agora? Eu vim dizer que íamos casar. Vamos lá. Estás tão linda, meu Deus. Ela é linda. Já te tinha esquecido há 8 dias. Jéssica, como é que vai ser o casamento? Conte lá. Pois não sei. Não ficou surpreendida quando ele disse que tinha o casamento marcado para daqui a um mês? Eu fiquei. Disse. Sonhei. Não é um mês, dois meses, vá. Tem que preparar as coisas como deve ser, não é? Sim, agora temos de ter o nosso momento. Com paz, temos que nos divertir sozinhos, sem. Mas quer não seja cá para fora? Então só mais uma semana, amor. Ela está satisfeita. Pensa em casamento agora, sem ser dentro da casa, assim, depois lá, eu convido a Teresa. Não, querida, não quero ir ao casamento, mas não é só isso. Se é depois da manhã, eu quero uma coisa agora. Queres casar comigo? Pronto, joelho em terra e. Sério, Teresa? Sério, claro. Ela também quer. E já pensava que já me tinha livre. Não, vá, queremos ver. É! Assim, vá! É! Pronto, vá! Ai, Jesus! Outra vez! Hã? Este é tu! Então! Tenho medo! Ah! Desculpa lá, mas eu tenho. É a Alessa agora, joelho em terra! Mais para lá? Tá bem, vá! Tem que dizer alguma coisa, filho! Vou dizer! Jéssica, no primeiro dia que te vi, não tinha palavras para descrever o que sentia. Esta semana que estamos separados... Ninguém está a ouvir nada, tu não vais estar a dizer algo. Vou dizer algo. Mais alto, sim. Então, com o microfone? Não, tem microfone, ele tem microfone. Vamos lá, outra vez. No primeiro dia que te vi, não sabia o que sentir. Mas sei que nesta semana que estamos separados, só uma coisa sei dizer. Vou-te amar para sempre. Queres casar comigo? E a aliança? A aliança tem que mostrar a aliança, como deve ser. Não cabe, é grande. Eu quero dar os parabéns aos noivos, é um grande beijinho. Igual, é a mesma coisa. Essa é minha. Beijinho, pessoal. É a mesma coisa. Beijinhos, querido, beijinhos, boa sorte! Esta imagem da Teresa final é prisão! Vocês agora não gostariam de estar na casa, porque a casa deve estar animadíssima! Mas o Cláudio não conhecia o Diogo, porque o Cláudio não estava cá, estava em Itália, portanto não tinha noção nenhuma da história de Dioguinho. A Susana tinha. Isto deve estar muito animado, isto vai animar muito, não? Já animou ontem! Mas eu não queria estar lá neste momento. Porquê? Eu preciso descansar, preciso ter paz. Faça uma coisa então, vai assistir nos próximos dias naquela casa. Naquela casa não, é o contrário, é o inverso. Vai haver aí muitas explosões, com certeza. Já começaram ontem. A bomba foi logo ontem, quando a Fanny viu o seu Diogo entrar no confessionário. Olha, é caso para dizer, vale tudo. Vale tudo mesmo. Vale tudo. Vale tudo. E acho que a Fanny... O Diogo não vinha então, não vinha. Portanto, quem é que sobrevive no meio disto tudo? Eu acho que ninguém. Isto vai dar muita Eu tirava confusão. Imediatamente o Nuno. Coitado do Nuno, que o Nuno agora ali... Ah, porque o Nuno também está apagadito, não é? Tal como o Cláudio. O Nuno não tem lá a Vanessa. Não é para ali.
estava mesmo com saudades da Vanessa, estava também com saudades dela. Por causa do Nuno. Então, coitado, está ali quieto, sossegadinho. Ele está a ver se não passa nenhuma bala por ele. Quem vai fazer? E agora o que é que vai fazer da sua vida? Porque aqui a Susana já disse o que é que anda a fazer. O que é que eu vou fazer? Quero fazer uma viagem com a Jéssica. Acho para que... onde? Olha, não perde essas quente. Coisas. Para um sítio quente. Para um sítio quente. Quero namorar. Praia. Acho que precisamos desse momento. Sim, parece que não, parece que não. Por perto. Mas eu tive 120 dias. Foi contínuo. Os 5 dias estive cá fora, era a mesma coisa que estivesse lá dentro. Ou se calhar até foi pior. Nem respirei condições. Por isso, estou muito cansado. Quero estar bem com a Jéssica e não tivemos o nosso momento. Não se ouve nada, também não interessa. Nós aqui ouvimos. Queremos ter o nosso momento. Estou a brincar. Talvez tenhamos que aumentar um bocadinho o seu. Por isso é isso que quero fazer. Muito bem. Valeu a pena? Participação? Vale sempre a pena, não quero é ver a Jéssica triste. Só isso. Então, lindo. Valeu a pena esta nova entrada? Valeu, porque arrumei um assunto que estava pendente na minha vida e sinto que a casa de hoje ensinou muita coisa. Hoje em dia tenho valores que não tinha e sou uma mulher diferente. Disponível para o amor. E quem sabe, disponível para o amor. Não, claro, disponível sim. Mesmo. Para a vida. Então, e quem é que ganha este desafio e hoje final? Hoje não chorei, já foi bom. Quem é que merece não, hoje não chorou. Ganhar este desafio final? É assim. Ui. Visto pelos fãs, é o Wilson. Eu acho que vai ganhar a Cátia. O Wilson, que ontem não entendi esse comportamento, não cumprimentou o Diogo. Eu não sei ficou se ele conhecia. Ficou não, o Diogo de mão estendida. Eu não sei, tenho que ir a comentar acerca disso, mas eu não sei se ele realmente conhecia o Diogo ou não. Pois, também não sabemos. Ele falou de forma irónica. Ah, não conheces este pois, senhor. Mas disseram-me que conhecia. Mas calhar. Aliás, nós conheces uns aos outros. Por causa outros, da Alexandra, né? Se calhar não queria cumprimentar o Diogo em defesa da Alexandra. Mas sim. A relação Alexandra e Wilson é uma relação. Em terceira, digamos assim, eu ou é uma que relação... Eu acho que eles gostam mesmo como amigos, são ali uma espécie não. De apoio mútuo. Gosto muito do Wilson e o Wilson também gosta da Alexandra. Pronto. Ou a Cátia, que continua igualzinha. Sim, sim, Cátia, sim, sim. Eu acho que... Não, tem melhores conhecimentos em termos de geografia. Já sabe onde é que é o continente africano. O que eu descobri acerca da Cátia, a Cátia faz sancinha, mas sancinha não tem nada. Não, sonsa não tem nada. Não tem nada. Isso até faz valer. Ela tem um sentido de humor que não é normal. Sim, e tem uma falta de cultura muito básica, mas ela até sim. Se aproveita disso. Eu não sei se aquilo é falta de cultura. Mas ela é mesmo assim. Que eu que vivo em Portimão, as pessoas dizem, ah, eu estudei com a Cátia. E ela é desde pequenina, sim, ela é sim. Mesmo assim. É mesmo assim. Porque ela é capaz de responder a perguntas difíceis, que sem medo nenhum, mas nas fáceis... Não, isso é missão. É missão, é. Agora, o que ela faz valer muito bem, engraçado. Aquela particularidade faz, não é? É faz, muito engraçada ela. E é querida. Que ela vai ganhar a Alexandra. Pelo menos ganha uma mulher, não é? Porque é sempre os homens. E porquê a Alexandra? A Alexandra é muito forte, ela tem uma personalidade. E é uma grande jogadora. Adorei conhecê-la. Jogadora é? Sim. Pronto, ficamos por aqui. Ficamos. Até temos que fazer o intervalo. Oh, mas isto há mais, amanhã. Eu acho.